Fala, piazada, beleza? Cara, hoje eu vou convidar vocês para fazer uma viagem comigo na Pajerosa, meu filho. Serão 1.400 quilômetros. Por que eu tô de carro? Já explico. Estou indo a Pelotas, no Rio Grande do Sul, quase na fronteira com o Uruguai. Estou indo fazer um concurso lá na Universidade Federal de Pelotas, na UFPEL, concurso para professor. Então já me desejo boa sorte aí. Por que você não tá indo de moto, americano? Tá, tudo preparado para ir de moto, mas eis que, óbvio, né, Lady Murphy da história toda, no dia de sair, ou um dia antes, né, hoje são 30 de outubro de 2022, para você que está assistindo o vídeo lá no futuro, um dia antes de sair, entrou uma tempestade tropical, alguma coisa, não tá chovendo ainda, mas a previsão do tempo nos próximos 2, 3 dias é simplesmente de chuva torrencial constante. Como eu tô levando um monte de coisa, computador para apresentar aula, eletrônico e confusão, falei, cara, é muita coisa para fazer uma função dessa, fazer um passeio legal de moto, para atravessar o estado do Rio Grande do Sul inteiro. Vou atravessar de ponta a ponta, tô aqui saindo da... quase na fronteira aqui com Santa Catarina, Rio Grande do Sul, que é pertinho de Chapecó, uns 17 quilômetros aproximadamente. Vamos atravessar a ponte do Rio Uruguai e vamos começar a subir sentido Passo Fundo, Carazinho, e vamos descendo pelo interior do estado até a cidade de Pelotas, que está na ponta oposta da Lagoa dos Patos. Porto Alegre está mais ao norte da Lagoa dos Patos e Pelotas está mais ao sul. Tá assistindo um... não lembro, tô colocando um mapa aí pra você ver o que nós vamos fazer, tá? Então tem esse trajeto todo, vamos fazer de Pajero, já tem uns, sei lá, mais de um ano que eu não viajo de carro, só de moto. Então, no mínimo, vai ser uma viagem diferente. Sentimento de motociclista, de viajar de carro, é sempre o mesmo, né, cara? Você sai, você pega o carro, você enche o tanque, você vai sozinho, já é um gasto desnecessário de dinheiro, porque o carro consome muito mais que a moto, né? Se compara, e você fica com aquele negócio na cabeça o tempo todo: por que eu tô indo de moto? Por que tem na chuva mesmo? Foda-se, tô procurando motociclista, motoqueiro, sei lá o que seja. Eu acho que nós somos dois, né? Porque tá indo de moto, tranquilo, mas decidi de carro. Vamos de carro e vamos fazer uma Pajero expedição, meu filho. E você vai junto, tá? Teve uma vez, você não assistiu, que a gente foi pra praia, foi bem legal. Mas o que interessa é que você vai junto comigo aqui. Vamos mostrar as coisas, vamos parar nos lugares, vamos fazer uma viagem legal aqui. E é bom que eu não me sinto sozinho, tô sempre na companhia de vocês. E bora pegar a estrada, papai. Aí, ó, tamo junto aí, ó. Show. Tamo juntão aí. Spotify bombando, celularzinho carregando. Pajerosa velha 2006. Espero que ela não dê problema na estrada, porque carro velho você já viu, né? Quando pega a estrada, é só alegria, né, papai? Aí o cara fica naquela, né? Caminhãozeira na frente, não consegue cortar ninguém, tem que ir no... E o carro não anda também, né? Pajero é um carro mais pra você pegar um off-road, assim. Ela não é um carro legal na estrada de asfalto, assim. Ainda mais essas mais velhas, ó. Ela é toda manual, tá vendo? A alavanquinha do 4x4 aqui, ó. Câmbio normal, né? Os apetrechos estão ali, mochila no banco de trás, tem um saco bag moto diário, tá lá no porta-mala, porque não interessa se vai de carro ou de moto, saco bag tem que estar junto, né, papai? Não tem o que fazer. E vamos que vamos, meu filho, vamos pra frente, vamos junto aí, tô indo com vocês. Então vamos que vamos, papai, atravessar a pontezeira do rio Uruguai. Encontro de três rios aqui, meu filho. Uruguai, Passo Fundo e qual que é o outro? Erechim? Não, outra coisa. Aí, ó, atravessando a ponte. Pô, tá abrindo a gaveta direto ali, papai. Atravessando a ponte, estaremos no estado do Rio Grande do Sul. Só que não. Mentira, é legal. Vamos que vamos, papai. Tamo junto, meu filho. Ó, estamos oficialmente no Rio Grande do Sul. Sejam bem-vindos ao Rio Grande do Sul. Tô vendendo uma
frutinha ali, um pêssego, um negócio, tem louco. Vou querer, vou ter que querer. Vocês lembram do Amaral? É, papai, é isso aí, bora. Fala, gurizada. Já ouviu falar em Lady Murphy, velho? O cara pega a estrada com a previsão de chuva do caralho, de confusão. Estamos passando aqui pro Sarandi, no Rio Grande do Sul. Acabamos de passar a cidade ali. E não caiu nem uma gota de água, papai. Mas vá ser coxinha assim, meu filho. Pegar a estrada, vi ter vindo de moto, aí já bate aquele arrependimento. Por que eu tô de carro, velho? Puta da vida, não gosto de ficar dentro dessa gaiola. Gaiolão? Porra! Não dá, papai. Você tá louco, velho. Falar igual Amaral, vou querer! Não vou querer. Não vou ter que querer. Aí, ó, trânsito. Se tivesse de moto, eu tinha que passar todo mundo. No Harlão, tava lá na frente. Ia chegar uns... Sem exagero, uns 25, 30 minutos mais cedo. Porque é o tempo que você ganha na estrada de moto. Ainda mais nas 1.600, 1.700 cilindradas. Que o cara consegue fazer as ultrapassagens de boa. E carro não tem, né, velho? Se tiver uma parada aí, eu acho que vai ter de reforma de... É, forma de estrada e confusão, aí vai ficando pra trás, né? E moto você vai lá pra frente. Mas tá bom, vamos pra frente. Vamos querer, vamos ter que querer. Aí, ó. É brincadeira, hein? Vamos ficar aí no Copavel ali até a hora que tiver um buraco pra não passar. Não tem cabimento. Mas faz parte do processo. Vamos pra frente, americano. Rio Grande do Sul, velho. Na visão do americano de Araca, de dentro do carro, não vê nada. Mas tá bom. Pontão, igrejinha, pontão. Estamos chegando no pontão? Então. Não sei se vão passar em Passo Fundo. Acho que não, passo por fora. Previsão de chegada, 17h40. Falta só 521 quilômetros. Quase ali, né? São 10h49 da manhã. O dia inteiro na estrada. Vamos junto. Fala, americano. Estamos no meio do nada aqui, papai, ó. Cortando a BR-287, a RSC. Não sei porque é RSC. RS é Rio Grande do Sul, isso sei. Não entendi. Mas enfim, rodovia estadualzinha. Só nós, meu filho. Mais ninguém. Plantação de alguma coisa de um lado, plantação de girassol do outro, não é girassol, não, outra coisa. E nada da porcaria da chuva, papai. Cadê a chuva, meu filho? Cadê a chuva? Que não veio? Ah, mãe, me quebra, me fodeu, me beija, porra. Cadê a chuvinha? Tá de sacanagem, papai? Ó, o céu tá até mais azul. Olha o negócio do carro. Mas enfim, parar daqui a pouco, comer alguma coisa, abastecer pra Gerosa. O tanque de gasolina já tá miando ali. Botar um petróleo, chorar, porque gastar muito mais que na moto, meu filho. Você tá de sacanagem, papai? Ô, Rio Grande Amado, tinha que ter avisado a previsão certinha, né? Também tem que deixar de ser coxinha de moto, né, papai? Mas ia ser uma tempestade tropical. Mas ainda falta 389 quilômetros. Então acho que pode ser que ela venha. Ou não. Vamos ficar ligado. Bonezinho BMW Killer. Abraço pro meu amigo Frank da Liberty, Floripa. É vontade de estar de moto nesse serrinho aqui, papai. Ó, coisa linda, hein? Dá uma olhada na barulhada do vento, papai. Ó. Coisa linda, meu filho. Só vai. Ó, ei, valezão bonito, hein? Olha aí.